secretaria, ela é muito mais do que administrativo, técnico. Ela tem um lado missional, que nós devemos pensar sempre na conservação dos nossos membros, no resgate e no amor que nós temos que passar para eles. Nós queremos que cada um deles saia daqui com o sentimento de inspiração, motivação e, principalmente, capacitados para dar o seu melhor lá no distrito onde eles foram eleitos para essa função. Eu costumo dizer que nós temos um ministério que eu chamo particularmente de Ministério da Conservação, que é de você conservar os membros, né? Porque a secretária, ela tem acesso aos membros. A missão é essa, né? É você levar, a mesmo que você não leve diretamente a palavra, você se torna a palavra.